E aí, galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Andy, e hoje eu vou fazer mais um vídeo gameplay comentado aqui no Mortal Kombat 11. Bora lá continuar nossa série de troféus. Hoje a gente vai pegar um troféu aqui de bronze, muito raro. Realize dois fatalities diferentes com a Scarlet. Vamos que vamos, da maneira mais fácil e mais rápida, essa é a intenção do vídeo. Então vamos pegar a Scarlet aqui, ó. Rapidão. Colocar no Easy, enfrentar dois personagens rapidão pra gente fazer os dois fatalities e constar aí o troféu na nossa conta, né, meu? Vamos lá. Lembrando que somando os fatalities você também ganha troféu. 15 você ganha um troféu, 30 você ganha um troféu. Não sei se tem mais um outro troféu que tem mais fatalities, não sei, 50, não sei, realmente não sei te falar agora isso. Fazer aqui um, pegar um combo rapidinho dela. Tá. Vizinha só pra gente matar rapidão. Sangue por sangue. Deixa eu ver um outro combo aqui. Nossa, ela tem poucos combos, né? Certo. Legal. Combo assim é interessante, mano. Nossa. Caramba, muito sangue esse combo, velho. Ai, dei brutality, mano. Ai, sem querer, mano. Nem sabia que isso aqui era a brutality dela, mano. Nossa, que... Nossa, nunca apareceu isso pra mim. Mudar a posição. Tipo esse tutorial, mano. Cara, isso aqui deixa a personagem muito forte. Aqui, ó. Caramba, essa Scarlet ficou foda, hein, mano. Round two, fight. Pronto. O desafio do dragão ali não custa nada. Deixa eu ver aqui o segundo fatality dela rapidinho pra gente fazer. Scarlet. Dois pra baixo, pra frente, o círculo. Dois pra baixo. Caramba. Cadê Scarlet? Dois pra baixo, pra frente, o círculo. De média distância. Ah, eu fiz merda. Fiz merda. Fiz e não fiz, né? Esse aqui é o segundo Fatality. Não fez nem o primeiro. A gente fez o Brutality na primeira luta, né? Por isso que nem desbloqueou o troféu. Caramba, gostei da Scarlet, viu? Ela é muito interessante, cara. Muito interessante.
Cara, isso aqui é muito forte, cara. Olha o que que foi. Vai. Caramba, mano. Olha o dano que dá esse combo no canto. É, o cara tem que fugir, porque senão... Mano, ela tem pouco combo, mas esse combo dela é muito forte, cara. É muito forte. Os caras vão nerfar isso aqui depois. Eu não sei por que não nerfaram ainda. Será que dá pra fazer 3 vezes? Não. Engraçado que dá pra emendar com um gancho, mano. Agora esse fatality mostra aqui, ó. Média distância, pra frente, pra trás e X. Fatality. Scarlet wins. Flawless victory. Então é isso aí, galera. Mais um vídeo gravado. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, não esqueça de clicar no like e comentar no vídeo para ajudar a divulgar o vídeo e o canal, beleza? Grande abraço e até o próximo vídeo. Falou!